Olá, olá, meu povo, tudo bem com vocês? Pessoas iluminadas. Eu sou Elaine Vilela, escritora e terapeuta oracular, e vocês estão no canal A Bruxa do Penhasco. Muito bem, meu povo, estamos aqui resenhando esta trilogia da minha autoria. Estamos no 17º capítulo e hoje vamos falar muito sobre a real magia e também vai nos ser apresentado neste capítulo uma outra personagem, uma outra bruxinha aí, que é Trusca. Aqui a gente não fala sobre ela porque ela está no terceiro capítulo, na terceira parte da trilogia. Porém, neste texto, ela se apresenta já que no primeiro momento, aqui na primeira parte, né? Ela vem até mim fazer essa escrita, passar essas informações e aí eu comento um pouco sobre ela, tá? Mas a história dela toda tá lá no terceiro capítulo, na terceira parte. Ela ajuda muito Morgana e ela é intitulada, né, como a amiga leal. É aquela que sempre precisamos e está ali na hora que a gente precisa, né? Uma amizade muito genuína das duas entre Trusca e Morgana. Pois bem, neste capítulo eu vou lendo e vou resenhando para vocês, mas eu vou falar mais porque o capítulo é até pequeno, depois eu pego algumas partes dele aqui. Então, quando eu comecei a escrever A Bruxa do Penhasco, eu tinha lá, eu sempre escrevi desde pequena, né, mas uns 12 anos, 11, 12, quando veio o advento da internet, né, o Windows 97, e eu comecei a escrever no blog, já tinha muitos cadernos, muitas escritas, assim, avulsas, e fui jogando lá no blog, eu já falei, já contei essa história lá na introdução para vocês. E depois, com o tempo, que eu fui entender que era um livro. E foi com o tempo mesmo, gente. Vocês não têm noção. Que eu comecei a Bruxa do Penhasco com uns 12 anos e fui terminar ele com 27, 28. Não, foi até mais. Foi até mais. Entre 27 e 28 eu escrevi muito, muito mesmo, porque assim, eu fui parando, fui jogando alguns outros textos fora, parava uns 2 anos de escrever, não acreditava muito na leitura, na escrita, né, na minha capacidade. Então, tanto que o livro ele vem muito nessa nessa entoada, na toada de altos e baixos meus emocionais, de entendimento da espiritualidade, de entender o que elas queriam comigo, né? A escrita, então, é algo muito particular. Então, eu terminei esse livro, eu vou tentar lembrar, viu, gente? TDAH não deixa. Mas foi no ano da minha separação. Eu sou mãe também, aos 25 eu fui mãe e também passei por este momento junto com a Bruxa do Penhasco. Então, foram muitas transformações e montagens minhas, sabe? Foram muitas personalidades, muita essência de cada fase da minha vida aqui na Bruxa do Penhasco. Por que eu tô contando isso? Porque este texto do 17º capítulo, ele é um texto que eu escrevi no ano da minha separação, no término da escrita. Eu comecei a história da Morgana do terceiro capítulo e depois que eu fui entender, depois que me foi me revelada a primeira e a segunda parte, que era a história da avó e da mãe de Morgana. Então, Trusca sempre esteve muito presente comigo na minha infância, porque eu me sentia uma menina deslocada. Eu me sentia uma criança com poucos amigos, né? Não que eu tivesse problema com comunicação, ou ter vergonha de expressar, não, na verdade eu era muito expressiva, né? Tudo na escola eu fazia, tanto a escrita também já começou ali, eu escrevia teatros para gincana, já tive uma trupe de teatro quando eu
tinha essa idade aí, antes dos 15 anos. Então, não era essa a minha dificuldade da vergonha. Todo mundo gostava muito de mim, né? Eu sempre fui simpática ou educada, sempre tive pessoas ao meu lado, mas eu me sentia deslocada nesse sentido da amizade, sabe? Da amizade verdadeira, da amizade sincera. Tive sim minhas amigas de infância, de adolescência, que se perderam, né? No caminho a gente vai trabalhando outras frequências, outros ciclos na nossa vida, né? E eu sentia a amizade de Trusca. Eu sentia que minha amizade estava no além, eu sentia essa potência vinda da espiritualidade. Né? Então, este texto aqui, eu me recordo de como era quando criança, que eu brincava com Trusca, que eu conversava, que eu clamava pelos conselhos dela, né? E aí esse capítulo é isso, eu resgatando essa essência, porque ela volta a conversar comigo neste momento do ano da minha separação, né? E ela vem me dar um ânimo, uma disposição, ela vem explicar de fato, né? Continuar a jornada da escrita. Bom, muito bem. Então, Trusca, ela é uma menina polonesa. Ela tem origem da Polônia e ela vai para a Ilha Esmeralda com os pais dela, imigrando, né, para Irlanda neste período lá do século não, né, gente, do fim da Idade do Ferro, início da Idade do Bronze, lá na Irlanda. E o que acontecia? Já acontecia muitas perseguições com os povos que originaram o povo da Polônia, né? Tá ligado assim ao judaísmo, aos judeus. Tem o capítulo que ela fala da estrela, né? Da estrela dos judeus. Faz uma explicação breve. Possivelmente ainda vai ser até mais outra escrita mais para frente aí com Trusca a respeito disso. Então ela narra a trajetória dela ali, né, dos pais chegando na Irlanda, pedindo abrigo, né, e ela fala do povo lá que tá sendo perseguido e tal, mas eu não me recordo agora no momento, mas tem toda essa história. E aí, né, Morgana é irlandesa, então as duas se conhecem, né, Trusca tá chegando da Polônia, e Trusca é muito quieta, muito serena, e aí ela traz o que tá faltando na Morgana, né, que Morgana é agitada, é rebelde, tem esses ímpetos de raiva, né, de intensidade, e a Trusca é calma, serena, né? E mais pra frente também sabemos que Trusca se casa com o irmão de Morgana, né? Muito bem, então esse 17º capítulo, ela vem até mim em um momento difícil, né? Nesses altos e baixos da minha trajetória junto à Bruxa do Penhasco. Muito bem, então, em um desses dias que eu não estava bem, né, eu saí de bicicleta para poder andar na cidade e parei lá no cemitério da cidade, que é algo comum aqui, né, cidade de interior, tem uma capelinha no cemitério, tem banco, e eu tava já com aquela vontade de escrever, né, então eu levei lápis e papel e sentei no banco lá do cemitério para me conectar com Trusca. Muito bem, então eu estava explicando aqui que é normal uma cidade pequena, né? A gente andar, fazer caminhada, e tem o cemitério da cidade, tem o banquinho, tem a igrejinha. E quando na minha adolescência eu andava muito de bicicleta aqui, porque era como eu me reconectava comigo, com
com essa espiritualidade que eu estava conhecendo, com as minhas intuições, né? Eu fazia ali as minhas conexões, as minhas comunicações, esse estado de flow acontecia com eu andando de bicicleta. Até hoje eu gosto muito de caminhar, de andar, para eu me conectar, né? Seja ao que for, como vocês querem chamar, né? Ao estado de flow, a consciência superior, ou eu superior, a espiritualidade. Mas era assim que eu conversava com Trusca. E neste capítulo, então, não era um dia muito bom. Eu estava prestes a passar por um momento de separação no meu casamento. Então, eu fui andar de bicicleta, né? Para eu poder, né, desaparecer. E Trusca veio até mim. E eu já estava sentindo que eu iria escrever. Levei um papelzinho e lápis. E aí estou, né? Vamos lá. A leitura com Trusca. Mais que nunca sinto Trusca junto a mim, minha amiga nos tempos dourados de penhasco, e é ela que me guia à luz entre tantos que fazem parte de Morgana, é ela que acolhe com a força da amizade meu coração. Sentada em um banco dentro do perpétuo, da calunga pequena, do cemitério, aqui eu descrevo, né, para ninguém ter dúvida de onde eu estava, né? No cemitério da cidade da minha infância, que retorno depois de alguns anos. No momento eu estava morando aqui, né, na cidade dos meus pais, e agora também estou aqui aonde estou, no momento que estou gravando esse vídeo também. Muito bem, eu tinha retornado. Estávamos passando pela pandemia, né? O final da pandemia já tinha passado ali. O momento já tinha começado as vacinas, enfim. Sinto paz e ela que me impulsiona a vida. Trusca chega trazendo resiliência para a minha jornada. Não desista, né? Ela fala. Eu vou me ater aqui à real magia, né? O novo e o velho, a história gira, o triste e o eterno da vida, e por isso a morte é também a vida. São só ilusão, assim como tudo que rodeia seus olhos, minha amiga, minha melhor parte, que felicidade sinto de revê-la. É assim a real magia, e assim a real magia vai acontecendo. Como não escrever e não se transformar? Tinha passado tanta coisa, né, na minha vida e muito eu tinha deixado muita escrita. Escrevi muito em um período, depois em outros não, né? Mas estava acontecendo muitas coisas emocionais, né? Então, é isso, né? A real magia é a vida, né? Então, como não se transformar? Como não ler e não magiar? Tudo é magia, porque tudo é criação da ilusão da matéria. E no campo vazio se faz flores, assim como as que estão sobrevivendo em cima desses túmulos. E é no esgotamento bom, no vazio, que tudo brota e cocria, novamente no ventre eterno da bruxa cósmica. Não tenha medo, minha amiga. Gire esse triskel e faça sacerdotisa. É muito bonito toda a simbologia, né? Do livro, do texto da Bruxa do Penhasco. Porque foi ali neste momento que teve um esgotamento, né? Eu estava muito cansada emocionalmente porque precisava de desapegar, precisava de soltar, de entender, né? O fim de um ciclo. A presença de Trusca se vai como raio de sol que já estava a queimar demais. O comedido é uma regra da real magia. Tudo em excesso queima, por isso sorvo aos poucos essa nova, antiga presença em minha vida. Sento na bicicleta, saio dos aposentos dos guardiões, passo pelo portão de ferro e retorno à cidade pela avenida circular, olhando para a represa à sua volta. Aceito. Não o pouco, mas o comedido. A linha entre eles é fundamental para a real magia. E isso, o aprendizado junto à Trusca me levaria a aprender. O aprendizado junto à Trusca me levou a aprender que devo esvaziar.
para se encher do sol, do silêncio e das recordações infantis, para assim ir ao reino, ser criança, consciente do poder da real magia, do poder da cocriação. Lindíssimo esse capítulo, ele é pequeno, porém é neste momento que eu me encontrava, né? E ela vem falando de esvaziar, de aceitar, de cocriar, né? Dessa capacidade de resiliência que eu precisava no momento e que a minha escrita também precisava, né? Que eu precisava de um tempo para mim, eu precisava de me conectar com a minha missão, né? E se esse ciclo com outra pessoa estava acabando, né? Eu teria este ciclo para mim se iniciando. Bom, muito bem, muito bonito, né? O que Trusca vem falando. O comedido, porque o excesso não é magia. O importante é o caminho do meio, né? É o ser comedido. Até mesmo nesses processos que eu falo para vocês, que eu estou relatando sobre a minha mediunidade, a minha percepção, minha capacidade de comunicação para receber essa escrita, seja qual forma for, né? Ele foi um livro inspirado. Eu venho passando por uma trajetória até chegar a essa conclusão da Bruxa do Penhasco e esse amadurecimento e crescimento, tanto moral quanto espiritual também, né? De deixar também de entender o porquê, como, né, acontece este processo e aceitar a escrita, né? E também sobre essa questão do comedido, a gente tem que tomar muito cuidado nessa linha tênue entre a intuição e essa capacidade inerente ao ser humano, natural. O sexto sentido é natural do ser humano, do que o extremo, que é a loucura, a esquizofrenia, né? Muitos dizem a frequência que os médios trabalham, né? É a frequência da esquizofrenia. Muitos chegam até nós, né? Quem trabalha em assistência, né, espiritual, chega até nós muito desequilibrados, até chegar nesse comedido. Então a linha tênue entre o médico e o louco é muito sutil, né? E nesse meio termo também a gente tem que trabalhar o nosso ego, né? O que eu coloco aqui na Bruxa do Penhasco, que eles me trouxeram como uma verdade, é a verdade do momento, é a história deles, né? É para ser indagada. Não existe uma verdade, né, absoluta, mesmo vindo da espiritualidade. É algo para ser apreciado, né, e analisado, para ter esse processo do comedido, né, no nosso processo de percepção. Não falo só de mediunidade, de percepção do mundo, de conexão com esse sexto sentido, né? Desses estados de flow, de consciência, no qual a gente cocria a nossa realidade como espírito, né? Muito bem, temos aqui o 17º capítulo, apresentamos um pouquinho da escrita de Trusca no livro. Aguardo vocês até o próximo capítulo. Tchauzinho.